3876, ali mantenha no 7 direita. Ali mantenha no 7 direita, 73876. Pago a Charlie da Brilhante, condutorizado no 7 esquerda, veículo no 70 graus com 7 graus. Lado na 7 esquerda, Charlie da Brilhante. São Paulo, Papa Serra, Mike Victor, Exena, Cisco, estabilizado no 7 esquerda. Mike Victor, que vem aqui legal nos anos 3, pouco no Pai de Apoio. Marília 1-0. Sim, que aguarda o no 7 esquerda. Guardando no 7 esquerda. Charlie Bravo Juliette, Palão 26, esquerda Quebec, Serra, Palão 209. Palão 209, Bravo Juliette. Boa noite, só para passar aqui, dois dados para cá, considerando o hotel pronto, logo funcionando o hotel. Cinco, mantenha. O nome é 2 ali, mantenha na parte direita. É 2 a linha e mantém na 11 da direita, 1962. Papa Serra, Mike Vita, que vem pouso autorizado no 7.